Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Ricardo Viana Manutenção. Neste vídeo irei mostrar algumas informações e particularidades deste quadro de comando. É o comando de um chiller, um resfriador de líquidos, condensação a água e com três ciclos de 15 TR cada. Este quadro aqui já veio praticamente montado pela empresa e estarei fazendo então apenas alguns ajustes e estar adequando a este equipamento. Então estarei fazendo aqui a interligação de todos os dispositivos de proteção, controle e sinalização e também estar fazendo o ajuste dos dispositivos de proteção e controle. Este quadro aqui também não veio com o diagrama elétrico. Então precisei bater todo o comando através da continuidade com o meu multímetro para estar aí identificando cada borne, cada ponto aqui para poder saber onde é que eu vou ligar neste comando. Em breve estarei fazendo aí um vídeo no CADSIMO fazendo passo a passo o diagrama elétrico deste quadro aqui. Eu estarei fazendo no CADSIMO e depois deixando à disposição neste quadro para facilitar em caso de manutenção. Bem pessoal, como vocês podem notar, este quadro ainda não tem as etiquetas de identificação, as etiquetas já estão sendo providenciadas, mas para facilitar a interligação e toda a identificação deste comando, eu precisei estar fazendo uma identificação provisória. Aqui nós temos um controlador de temperatura, que será utilizado para o primeiro compressor, um controlador de temperatura para o segundo compressor e um controlador para o terceiro compressor. E junto com esse controlador, um interruptor manual para liga e desliga manual o comando de cada circuito deste aqui. Aqui temos uma lâmpada de sinalização indicando que o equipamento está operando, o circuito está ligado. Aqui, nessas primeiras lâmpadas de sinalização, são a sinalização por desarme pelo térmico, pelo relé térmico. Então, se desarmar pelo relé térmico, temos uma informação aqui. Ainda será colocada a etiqueta. Estas lâmpadas aqui são para alarme de alta pressão. Então, em alta pressão, algum desses ciclos desarmando, estará acendendo uma dessas lâmpadas. E esta última lâmpada aqui é para sinalização de alarme de falta de fluxo de água, tanto de água de condensação como água gelada. E esta última lâmpada de sinalização é para indicação de falta de fase. Porém, eu não estarei utilizando ela, pois aqui nós temos um controlador, é o Phase Log da Fugauge, onde ele já tem os alarmes informando baixa tensão, sobretensão, se há falta de fase e muitas outras proteções para o nosso circuito de comando. Em breve irei fazer um vídeo aí sobre como fazer a configuração do Phase Log da Fugauge. É um controlador para controle e monitoramento da entrada de energia elétrica. Uma outra informação importante é que nós estamos utilizando um compressor Scroll USM-185 da Danfoss. E este compressor, ele já tem um térmico interno. Porém, pessoal, esse térmico do compressor, eles são somente para proteção de alta temperatura na bobina. Muitas vezes, essa alta temperatura da bobina pode ser ocasionada aí por alta pressão. Ou, no caso de falta de gás, não tem um retorno de refrigerante suficiente para estar resfriando a bobina do compressor. Então, sendo ainda necessário um relé térmico para proteção de sobrecorrente. Então, se você trabalhar com compressores Danfoss, que ele tenha um térmico interno, mesmo assim, ainda é necessário estar instalando um relé térmico de sobrecorrente, pois o térmico interno do compressor é somente para proteção de alta temperatura. Aqui nós temos o compressor, um compressor Scroll da Danfoss, e ele é do modelo SM185, um compressor aí de 180 mil BTUs, então 15 TR. E aqui agora eu vou mostrar o relé térmico deste compressor. Este compressor já vem com o térmico interno, que são esses bornes aqui, e eles estão interligados a um sensor de temperatura que fica na bobina deste compressor. Portanto, ainda sendo necessário do relé térmico de sobrecorrente, pois este aqui é para proteção de alta temperatura na bobina, muitas vezes ocasionadas por falta de retorno de refrigerante suficiente para resfriar o compressor, já que o enrolamento dos compressores de refrigeração são resfriados através do retorno do refrigerante. Bem pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de deixar o like caso tenham gostado, compartilhando esse vídeo aí também e se inscrevendo no canal caso você não seja inscrito, que em breve estaremos trazendo aí novos vídeos e também o vídeo do comando elétrico deste quadro aqui. Comando elétrico de um chiller,
a água de condensação e três compressores. O mesmo quadro aqui que eu montei, estarei fazendo então o diagrama de comando elétrico no CAD 5. Então, inscreva-se no canal, um abraço e até o próximo vídeo.